pelo menos lugar. Perto silencioso, nossos espíritos fugem. Quero ver o Oco! Correntinha, correntinha. Olha, eu vi uma correntinha caindo, fez um barulhão. É meio espólio. Eu não posso. Tô se divertindo aqui. O que é triste? Procurando a mim? Onde eu tinha o furto ajuda, espólio, né? Correntinha tem. Não é medo. Mapa amigo.
Isso aí, galera. É um joguinho divertidinho, gente. Não é nada demais. É um joguinho divertidinho. Historinha. Inspiração também.